Se o teu carro precisa de manutenção, você precisa ter em quem confiar. Por isso, os irmãos Triboli fazem o melhor para o seu carro e para você. Oficina mecânica especializada e agora também com autopeças. Irmãos Triboli, Avenida Assis Brasil, 2130. Se precisar, ligue 3672-1468. Os preços da gasolina e do diesel nas refinarias foram reduzidos nesta terça-feira, 26 de setembro. Conforme divulgado pela Petrobras, a gasolina reduziu 0,3% e o diesel 0,4%. A atual política de preços da estatal permite reajuste nos preços dos combustíveis a qualquer momento. No último dia 23, o preço do diesel havia subido 0,6% e a gasolina 0,2% nas refinarias. O impacto do reajuste no preço final ao consumidor depende de outros fatores da cadeia de combustíveis, principalmente distribuidoras e postos revendedores.